Bom, gente, meu nome é John Ventura e eu vim contar para vocês aqui a experiência de usar o PPF da Avery, o X5. É um ótimo material, fácil de aplicar, uma boa moldabilidade para você fazer os acabamentos. É um material que tem um excelente brilho e o sistema de escoamento de água, que é a hidrofobia. Essa repelência é contra insetos, chuvas ácidas, seivas de árvore. Isso vai impedir que tanto manche o material quanto a pintura do carro. Para você que deseja ter um trabalho e um acabamento premium e usar um material de alta qualidade, eu indico o Avery X5.